Pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vou fazer o vídeo de agradecimentos e mudança de planos. Bom, eu quero agradecer a todos que se inscreveram no meu canal, que ajudaram, que visualizaram, que curtiram, que comentaram quais vídeos eu quero fazer mais, comentaram que eu tava indo muito bem. Minha amiga Yasmin Tube comentou que ela é para mim fazer expectativa versus realidade da rotina da manhã e eu fiz para agradar vocês. Não foi difícil, não foi fácil, mas para agradar vocês eu dou uma forcinha. Quero agradecer a minha amiga Ilana, que comentou também, me elogiando, a minha amiga Amanda. Meninas, um beijo, tá? Espero que um dia vocês façam um canal e bombem, façam muito sucesso. Bom, mudança de planos. Ano que vem eu vou estudar de manhã. Aí não vai dar pra mim postar os vídeos 10h30, porque eu vou estar na escola. Aí ano que vem eu vou postar os vídeos à tarde, segunda, quarta e sexta. Entendeu, gente? Esse foi mais um vídeo, só agradecendo, um vídeo que não é longo, é um pouco curto. Eu queria agradecer a todos que curtiram, que se inscreveram e comentaram nos meus vídeos, a apresentação do meu canal, tour pelo meu quarto, dias de gravações, essas coisas. Não se esqueçam, depois de amanhã tem vídeo novo. Sexta-feira tem vídeo novo, hein, gente? Corre lá pra ver, às 10h30, sexta-feira. Vocês vão gostar, ok? Espero que gostem, porque eu fiz com muito carinho. Um beijão. Pessoal, tudo bem? No vídeo anterior de agradecimentos, eu esqueci de agradecer duas meninas, a Samantha Alves e a Gabriela Beatriz. Obrigada, meninas, por comentarem no meu vídeo, por se inscreverem e por curtirem. Um beijão pra vocês, tá? Tchau!